uma caneca e a camiseta. O tema de hoje, Ellen. O que você, querido ouvinte, eliminaria? Qual a franquia que você quer eliminar da sua vida em 2016? Boa, daqui a pouco a gente começa ouvindo a sonora e agora a gente segue no papo com a Marilis e com a Clara Averbuch aqui no Morning Show. Se eu abrisse a porta do carro para você, Clara, se eu puxasse a cadeira para você sentar, você aceitaria? Eu aceitaria, mas eu não tenho necessidade, porque eu consigo.